Agora eu vou mostrar para vocês um passo que é opcional, mas é bem legal, que é a utilização de Git hooks para que a gente não suba aí commits com erros de linter ou coisas do gênero, ok? Então a ideia é a seguinte, basicamente você vai editar o seu código, certo? E quando você tentar fazer um commit, ele vai rodar uma série de comandos, que pode ser um lint, um teste, e vai verificar. Se algo não estiver passando como um teste ou um lint, ele não vai deixar o commit acontecer. E aí você vai ter que corrigir para poder fazer o commit e levar, né, fazer um push para o GitHub. Isso é muito útil para que a gente mantenha a boa qualidade do nosso código e evite, né, aquele monte de commit do tipo fix lint, que na realidade você não está corrigindo o lint, você está corrigindo um erro que você fez que deu um aviso do lint, certo? Então para isso a gente vai utilizar dois carinhas. Um é o Husky, que é de fato o Git hook, e o outro é o lint staged, que é o cara que vai rodar aí em cima dos arquivos que estão para ser adicionados, certo? Então vamos lá. Primeiro eu vou instalar o Husky e ele mostra aqui, no momento a gente já está na versão 5, então a gente vai atualizar ele, instalar ele já com a última versão e aí ele é até um pouquinho diferente. Então primeiro eu vou rodar esse comando aqui para poder instalar. Então vamos lá, no terminal, rodei o comando para ele instalar o Husky. Ele é pequenininho, então vai bem rápido, certo? E depois a gente vai rodar esse comando aqui, husky init, onde ele vai fazer algumas perguntinhas para a gente sobre o projeto e vai criar. Na realidade, ele acabou nem perguntando, né? Ele veio aqui e criou uma pasta .husky com um git ignore aqui, porque aqui dentro ele tem um script, não encosta nele, nem precisa. E aqui ele tem um pré-commit. Esse pré-commit, como o nome já diz, vai rodar antes de cada commit. E o comando que ele está rodando aqui é do npm test. A gente não tem um npm test por enquanto, mas a gente já tem o de lint, né? Se vocês abrirem aqui o package, vocês vão ver que a gente tem o comando ESLint source aqui. Então, se eu rodar um comando yarn lint, ele vai rodar o ESLint e se tiver algum erro, ele vai me avisar. Então, olha só, nenhum erro. E aí, o que eu vou fazer aqui é, por exemplo, vou vir lá na nossa source e vou fazer assim. Vou criar uma variável const blah var, certo? Note que quando eu botei ali as duas aspas, eu salvei, ele acabou já corrigindo. Mas o blah ele não corrigiu. Ele está dizendo ó, que eu criei a variável, mas não usei. E se eu rodar aqui então o comando yarn lint, ele tem que me dar um warning. Olha só, ele deu um warning falando que eu tenho uma coisa errada no código. Mas ele não deu erro, ele só deu um warning. Ou seja, ele está avisando que tem um problema, mas ele não está quebrando. Tem uma maneira que eu posso vir aqui no lint e passar o seguinte. Traço, max warning 0. Estou dizendo para ele o seguinte, eu não quero warning nenhum. Se tiver um warning, umzinho que seja, quebra. E aí, se eu rodar o comando agora, yarn lint novamente, vocês vão ver que, ó, quebrou. Ele deu um erro. Por quê? Porque o máximo é nenhum. Não pode ter erro. Então, isso aqui já vai nos ajudar para garantir lá o nosso pré-commit. Com isso, agora, com isso aqui pronto, já com o hook, a gente precisa configurar o outro carinha, que é esse lint staged. Então, aqui ele tem um videozinho bem legal explicando, tem vários posts explicando sobre ele, não vou pegar nada disso. O que eu vou pegar é, vou instalar o lint staged, certo? E para instalar o lint staged para a gente, basta eu copiar isso aqui. Ele fala que aqui é a maneira mais fácil, né? Rodar com npx-mrm, que ele já vai instalar e configurar com o Husky. Só que eu notei que o Husky na versão 5, ele está tendo algumas incompatibilidades, então eu prefiro fazer manualmente. Então vou copiar aqui o lint staged, certo? Vou fazer aqui o seguinte, yarn add lint staged --dev, ok? E aí a gente vai configurar agora o lint staged. Ó, ele instalou, prontinho pra gente. Como faz a configuração do lint staged? Aqui mesmo dentro do nosso código, logo abaixo de scripts, eu vou escrever aqui assim, lint staged.
E aqui eu vou botar um conjunto de regras onde ele tem que olhar e o que ele tem que fazer. Então, por exemplo, eu quero que ele olhe todos os arquivos que tiverem ali dentro de source, certo? E aí eu quero que ele faça um conjunto de comandos. No meu caso, por enquanto, eu quero que ele rode só o yarn lint --fix. O que ele vai fazer? Ele vai tentar corrigir manualmente. Se ele conseguir corrigir, ele deixa passar e tudo. Se não, ele vai quebrar e aí ele não vai deixar fazer o commit, certo? Então, eu tenho aqui quebrado, como vocês podem ver. O yarn lint fix não corrige esse tipo de coisa. Ele corrige assim, uma aspas simples, dupla, ele corrige. Mas esse tipo de coisa ele não corrige, certo? E aí o que eu vou tentar fazer é o seguinte. Vou tentar adicionar esses arquivos e fazer o commit. Git commit add husky and lint stated. E olha só o que vai acontecer. Ele disse aqui, ó, erro. Tá faltando o script teste. Por quê? Claro, olha só. Aqui no pré-commit, ele tá rodando o comando do npm test. Mas eu não tenho nem esse teste ainda. Então, eu vou apagar aqui e o que eu vou fazer é mandar rodar o nosso lint stated. Para isso, eu vou fazer o seguinte. Como eu não quero que ele fique instalando o lint stated o tempo todo, eu vou rodar o comando npx --no install lint stated. O que isso aqui está fazendo? Ele vai rodar com npx o lint stated, mas ele não vai precisar instalar. Por quê? Porque ele vai usar o próprio que eu já tenho instalado aqui como dependência, certo? Feito isso daqui, agora sim, eu posso ir lá e tentar commitar, e olha só o que ele vai fazer. Ele vai rodar o lint, e olha só, ele tentou fazer e não conseguiu, ele quebrou. Por quê? Por que ele quebrou? Porque ele falou que não tem essa variável lá e ela não está sendo usada. Então eu tenho que apagar essa variável aqui, certo? E aí agora, se eu digitar git status, vocês vão ver que eu tenho os arquivos, certo? Mas eu tenho que adicionar de novo os arquivos ali que eu mexi. Então, git add ponto. E agora sim, se eu tentar fazer o git commit, ele vai passar tranquilamente. Olha só, sem problema nenhum, certo? Então, com isso daí, agora a gente tem o nosso git hook funcionando direitinho. Temos ele aqui rodando junto com o lint stated. E toda vez que a gente fizer alguma besteira, por exemplo, ó, let foo igual 1, 2, 3. E se a gente tentar adicionar isso daí e commitar qualquer coisa, ele vai rodar o lint, vai quebrar e não vai deixar você subir o código ruim. Eu vou ter que apagar, ok? Vir aqui. Se eu rodar um status, ele vai dizer que tem um arquivo ali. Eu posso mandar adicionar o arquivo. Você vai ver que nada mudou porque eu tive que apagar, ok? Então isso aqui garante pra gente um código mais limpo, mais bonito, sem aquele monte de fix lint que não tem necessidade, ok? E nos próximos vídeos então a gente continua aí com o nosso boilerplate.